Oi, gente, bom dia. Bom dia, galera. Está começando o meu cabelo crespo todo dia. Hoje é quarta-feira. E nós, dia 6. E a gente está indo pro trabalho. Graças a Deus. Ontem eu dei uma capotada de leve. Ontem eu capotei. Ontem eu tava editando. Bateu cansaço, eu fui dormir um pouco, acordei melhor e nem jantei direito. Estamos... Oh, o carro tá vindo rápido, hein? E aí, pessoal? Estamos indo almoçar. Oh, sabe o que eu acho? Que você ficou super bem com esse uniforme branco. Sério? Uhum. Ficou mais moreno, como bronzeado, sei lá. Minha cara tá queimada, eu acho. Tá queimada? Falando nisso, tem que queimar minha... Meu... Ele tá com marca... Com regata. Marca de camiseta, de regata. Ai, tá muito feio, cara. Só cor de regata agora no calor. Né? Vou ficar tem que ir pra praia. Tem que ir pra praia aqui no Japão. Não dá pra correr sem camiseta, ninguém corre. Também não pode andar na rua sem camisa. Então, é muito bom. Eu ouvi falar, era uma dúvida que tinha nos comentários. Sei lá se tem alguma lei ou alguma coisa. Falaram que não pode não. Falou mas que... é muito difícil ver alguém sem camisa aqui. É, pode estar o calor pode que estar for. O calor. Acho que só na praia, na piscina. É. Agora e mulher de top? Sabe não. Quando você faz ginástica e a mulher só usa o top? Aqui ninguém faz isso. Muito difícil. Né? Para preparar o nosso almoço. Vamos lá. Aqui na entrada tem essa decoração que eu fiz faz pouco tempo. O Wander adorou. Aqui é um negócio de gato. Negocinho de gato. Escrito Love. E o gato. O M de Michelle. O S de Shirai, uma flor. Que eu comprei no Nitori. E um quadrinho com, nosso, com a nossa foto. Em preto e branco. Né? O que vocês acharam? Gente, estamos voltando pro trabalho. Cara, que correria que é o almoço. Nossa, eu ainda resolvi pintar a unha. Na última hora. No último minuto. Não, que a gente tem que engolir a comida. A gente dá um... Prepara, né, um pouco também da comida, né? Isso faz... Perde um pouco de tempo, mas a gente come comida fresca, né? Antigamente, eu lembro que a gente... congelava, né, a mistura, né, a gente comia, fazia o arroz na hora, uma salada, mas a mistura mesmo em si era congelada, e a gente nem comia verdura, nem, né, amor? Então hoje eu sinto bem melhor comendo assim, né, comida mais fresca. Acho que a semana tá passando rápido, né? Né? Hoje é quarta, né? É, hoje é quarta. Essa é a cor da minha unha que eu pintei. E é um esmalte mate, né? Que não tem brilho. Achei legal. Não é que a minha unha é muito fraca, então se eu não passo esmalte e fico fazendo as coisas, eu sinto que ela vai quer dobrar. E aí ela pode quebrar a qualquer momento. Tipo, é um milagre de Deus que minha unha tá grande. Não sei o que é, né? Deve ser boa alimentação, né? Talvez. Né? Oi, gente. Estou chegando em casa do trabalho. Hoje eu não fiz hora extra, por isso que eu tô chegando nessa hora, né? Ontem eu me senti bem cansada. E como os vídeos do meu cabelo cresce todo dia estão muito longos, então tá demorando pra eu editar, então não achei que deu pra eu fazer hora extra, chegar em casa, editar os vídeos e ficar bem, sabe? Sentir descansada. Ontem eu senti bem cansada.
Então, estou chegando em casa. Vou tentar organizar direitinho o negócio dos vídeos. Deixar mais de um jeito mais fácil. E aí sim eu posso começar a fazer hora extra, né? 2 ou 3 horas. O meu trabalho é bem sossegado, sabe? É bem tranquilo tudo. Não é uma coisa assim que me esforça muito. Mas precisa organizar as coisas, senão não dá certo. Eu tenho às vezes algumas outras coisas pra fazer. Às vezes preciso lavar o cabelo, hoje eu preciso caminhar. Ou às vezes preciso lavar roupa. Coisas de casa, assim, né? Normal que... Normalmente a gente tem que ter um tempo em casa e a hora passa super rápido. E pra eu editar um vídeo normalmente demora de 2 a... Normalmente demora de 2 a 3 horas. Às vezes até mais. Até a hora que caiu o vídeo, até renderizar, tudo isso demora. Tentando fazer tahine, galera. Parece que tá saindo aqui, ó. Tem que só bater o gergelim. O melhor era no processador, né? Galera. Vou fazer um bolo de milho aqui. Eu nunca fiz, né? Mas eu tô vendo mais ou menos, dando uma improvisada na receita aqui. Eu coloquei 240 gramas de milho. Sem drenado, né? Uhum. 2 xícaras de leite de coco, 1 xícara de açúcar mascavo, 4 ovos e 4 colheres de óleo de coco. Aí eu vou bater aqui primeiro e depois eu vou acrescentar 2 xícaras de flocão de milho e no final 1 colher de chá de fermento. Aí eu vou bater aqui primeiro, depois vou acrescentar. Agora eu vou colocar 2 xícaras de chá de flocão. Caramba! Nossa! Será que é melhor bater um pouco agora? Sim. Vou colocar as 2 e já bater.
Melhor colocar esse tanto e bater, eu acho. O bolo ficou assim. Ficou bem, bem ralo, né, o bolo. Experimentar pra ver se... Um pouquinho de açúcar só. Ó, o Wander teve que acrescentar uma xícara de farinha de arroz, porque a massa ficou muito ralinha. Então a gente tá meio desconfiando que o bolo não ia dar certo. Será que assim tá bom? Acho que assim tá melhor. Então, gente, enquanto o Anderson tava fazendo o bolo, eu fiz essas verduras. Não, verduras não, legumes pra comer amanhã. Esse aqui são inhames, que eu amo, e brócolis, tá cozido, sempre com brócolis. Eu coloquei naquela máquina de vapor da Tefal, e aí eu tenho legumes para a semana, tá bom? Até o final da semana. Gente, essa aqui, ó, que eu tô gravando é minha mãe. Ela tá lá no Brasil e ela tá mostrando o quarto dela, onde ela tá. Ah, tá assistindo TV. Ah, tá mostrando quanto graus tá lá. Tem uma geladeirinha. Tem a janela. Que legal. Sofazinho. Aí um hospital, é? Será? Tem uma senhora aí na foto. Né? Fotos das pessoas. Que legal. Tô vendo, mãe, você. Flor. O óculos. Seu óculos, né? Que é isso? Que é esse pacotinho? 365 dias. É um livro? Um livro? Legal o livro, hein? Depois me escreve o nome dele. Eu quero ver como é que é esse livro aí. Né? Que legal. O óculos. Sofazinho pra sentar. O ventilador fica calor. Tem aí a porta. Aí é um hospital, será? Uma clínica, né? Eu acho. Um lugar de dar banho. Ó, é pra fazer xixi, pra dar banho, banheiro. Legal. Ah, o espelho. Olha, minha mãe, olha. Viu você no espelho, hein? Peraí, vira pro espelho, que eu não tô conseguindo ver. Vira pro espelho. Aê, agora sim. Olha esse black, olha. Ah, cala a boca, que linda. Nossa, tá lindo seu cabelo. Que coisa linda. Amei. Tá lindo o cabelo, mãe. Quem que é? Ah, sua amiga. Sua amiga. Oi, amiga da minha mãe. Olha que bonito a roupa. Ah, de enfermagem. Alguma coisa de enfermagem, entendi. Nossa. Que sol é esse? Meu Deus do céu. Olha o tamanho desse. Né? E aí eu falando, ai, que geração do céu. E aí, caras, firmeza total, vídeo novo começando aqui. 10 horas da manhã. Hoje a gente vai ficar o dia... Ela falou assim, tá falando sozinha? Eu falei que... Gente, ó. Hoje eu não estou muito disposta não, mas vamos lá. Fazer o quê, né? Vamos que daqui a pouco o ânimo vem. Então, ela parece um carrinho alegórico. Tudo que eu pude colocar pra elas não ficar chorando e prestar atenção, eu coloquei. Pra... Nossa, agora que eu tô vendo a baionagem. Que coisa feia. Ele desculpa, mãe, muito sem noção. Mas, gente, olha isso. É o carrinho dela.
Aí tá, não sou... Como que é isso? Oh! Cala a boca, que o bagulho girou mesmo! Ai! Bagulho de rico, mano, não precisa nem... Ai, gente, tá vendo como ele falou? Cala a boca! Cala a boca!